Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é: ele ou ela vai pensar em você neste sábado, nesse domingo? Você vai pensar na pessoa e vamos descobrir se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou nesse domingo, tá bom? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua energia, adapte a situação, assista um outro montinho, faça a sua escolha com bastante tranquilidade para que você possa receber a sua mensagem, tá? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Bom, quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá? A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas, 19 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão total por vocês estarem aqui hoje. Deixa eu aumentar um pouquinho esse ângulo aqui de visão. Aí, agora vai ficar bom, ó. Olha que perfeição. Canal Enigma do Oriente. Bom, ele ou ela vai pensar em você neste sábado, neste domingo? Primeira opção, São José Pelintra. Segunda opção, Dona Maria Padilha. Para quem já teve ou está no relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Pombogira Cigana. Opção 4, Seu Tranca-Rua. Para quem nunca teve relacionamento com essa pessoa. É alguém que você está conhecendo, alguém que você conhece, tá? E está afim. Não esqueça também da nossa promoção aí de trabalhos, tá? Qualquer trabalho espiritual, um valor maneiro para todo mundo fazer, muita gente precisando aí. Então resolvi contribuir aí e cobrar um valor de uma forma onde você possa conseguir fazer a abertura do seu caminho ou até o seu trabalho amoroso. E temos também a promoção da palavra premiada. Durante o vídeo eu vou falar 2 ou 3 palavras premiadas que as primeiras pessoas que me derem o resultado mandar para o WhatsApp, estiver escrita ou escrito no canal, vai ganhar 5 respostas, tá bom? Tudo que o canal Enigma do Oriente faz é para vocês ficarem realmente felizes com a gente, tá bom? E fazemos também numerologia. Jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Não conseguiu fazer a sua escolha? Dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso com a primeira opção do seu José Pelintra. Lembrando que todas as cartas, todos os baralhos, todos os decks são preparados, tá? Antes das nossas tiragens. Por isso que eu não perco tempo de ficar aqui 2 horas embaralhando, enrolando vocês. Tá bom? Só dou o recado mesmo para a gente começar. E é por isso que fazemos a diferença, né, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Opção 1 do seu José Pelintra. Vamos ver com o seu Zé. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Traz energia dessa pessoa para cá. Mentaliza essa pessoa, por favor. Traz essa energia para cá. Lembrando que essa opção número 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa ou está se relacionando com essa pessoa. Ok? Quem está gostando do canal, deixe nos comentários aí. Bom, vamos lá, pessoal. Para você que fez a sua escolha aqui pela opção número 1, do senhor José Pelintra, vamos ver com o seu Zé se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Bom, aqui eu já posso falar para você que sim. Esse ser humano vai pensar em você querendo ofertar uma estabilidade para você. É uma pessoa imatura, faz as coisas sem pensar, tá? Mas, sinceramente, essa pessoa aqui, ela, para vocês que estavam juntos, para vocês já teve relacionamento com essa pessoa e não estão mais, essa pessoa deseja, sim, ter uma reconciliação com você, tá? Só que é uma coisa que demora mais um pouquinho, mas sim, essa pessoa não perdeu o fogo por você, tá? Tem muito desejo ainda, tá?
Essa pessoa só tenta não demonstrar. E vai sim querer uma oportunidade para colocar os planos dela em prática para poder ter você de novo. Essa pessoa está com mais compreensão das coisas e entende que o melhor caminho é se reconciliar com você. O destino também está dando aquela focinha, né? Mas eu vejo sim que essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo, com possibilidades, tá? Vai pensar em possibilidades de arrumar uma desculpa ou algum outro tipo de coisa para poder se reaproximar de você, querendo um novo começo. É um ser humano que, quando vibra a sua energia, vibra aquela energia afetiva, vibra aquela energia de falta ainda. Essa pessoa, ela vem querendo uma relação sólida com você. Essa pessoa aqui gosta de você, sabe que pode sim ser mais atencioso ou mais atenciosa com você, demonstrar mais afetividade. Essa pessoa é uma pessoa que ela vai tomar cuidado para quando voltar, ela vai voltar de uma forma onde ela demonstre para você mais sentimentos, onde ela pode demonstrar para você que realmente gosta de você. Coisa que muito pouco ela fazia, né? Para a maioria de vocês, essa pessoa aqui era um pouco fria demais. E esse afastamento, esse bloqueio aí que vocês tiveram, faz com que essa pessoa, fez com que essa pessoa pudesse ver realmente o seu valor. Vocês têm aqui uma conexão de outras vidas, por isso vocês são muito, têm um pensamento muito um no outro, tá? E o ciclo não acabou, gente. Vai ter uma nova oportunidade onde vocês vão sim restabelecer o contato de vocês aí. Veja essa pessoa vibrando hoje uma energia de resolver qualquer tipo de obstáculo para que vocês possam sim estar juntos. Essa pessoa aqui, ela tem a pretensão de se dedicar a você de uma forma melhor, tá? Muito também movido pelo medo, né? Alguma coisa essa pessoa ficou sabendo de você que deixou ela com medo. No caso, essa pessoa tem medo que você siga a sua vida e realmente deixe ela para trás. Ela ou ele. Por isso ela vai escolher sim voltar para os seus caminhos e passar por cima do orgulho dela ou dele. Eu vejo que essa pessoa aqui, gente, tem um pouco de sentimento travado, né? Ela gosta, ela ou ele gosta, porém não fala, né? Uma pessoa que ela é um pouco fechada para falar de sentimentos. Mas não é falta de sentimento, isso é um bloqueio que ela tem no lado emocional, por determinadas coisas que ela veio passando aí, tá? Não é falta de amor, haverá um reinício entre vocês, tá? Essa pessoa tem paixão, tem amor, tem desejo, está com a visão diferente, está com medo de te perder, e vem uma grande oportunidade para vocês poderem ter essa reaproximação. O que é falado aqui? Para você não valorizar tanto a situação e colocar obstáculos. Se você quer o mesmo propósito que essa pessoa quer, que é uma reconciliação, facilite para que vocês possam sim seguir. Não vai se valorizar tanto também para você ficar negando uma coisa que você quer, né? Porque também essa ninguém merece ficar esperando ninguém. Caso você queira essa reconciliação, vai haver. Caso você não queira, deixa a pessoa viver a vida dela, fala logo que não quer. E pronto. Mas a maioria de vocês que aqui estão vendo esse vídeo querem sim, até porque ainda existe amor, existe uma forte energia ainda ligando vocês. Para quem quer, haverá esse reinício, né, de uma forma melhor. Essa pessoa vai ter ação, vai vir aí demonstrando para você que deseja ter você. Muitos também de vocês usaram algum tipo de magia, algum tipo de feitiço, ou até mesmo orações. Mas independente do que foi usado, você vai conseguir o seu objetivo aí, tá? Esse ser humano volta, volta quieto, volta tranquilo ou tranquila e volta demonstrando toda a paixão que tem no coração por você, tá? Aqui só é falado também para não tocar nos problemas que fizeram você se afastar, tá? Voltou, aceitou a reconciliação, zerou tudo, nada de ficar relembrando para que vocês não possam atrapalhar tudo que está sendo feito, entendeu? Aceitou de volta, não importa o porquê se separou, tal, o importante é ninguém errar mais.
Se fizer isso, você vai ter oportunidade para ver as coisas melhores, de uma forma melhor, e sair do sacrifício que tanto você está, como esse ser humano está, entendeu? É assim que essa pessoa que você está separada ou separado pensou em você no dia de hoje. Para quem está junto, se você está junto com esse ser amado aí, com essa pessoa maravilhosa aí. Bom, o relacionamento de vocês passa por certa imaturidade, passa por certos altos e baixos. Por quê? Porque ambos, muitas vezes, agem de criancice, tá? Não é falta de amor, haverá uma estabilidade maior para vocês, haverá uma compreensão para vocês conseguirem, sim, acabar com essa má fase de vocês. Não é falta de amor, existe desejo. Está chegando um período melhor, onde a relação vai ficar mais sólida, onde essa pessoa vai demonstrar mais sentimentos, tá? E veja essa pessoa com capacidade de desenrolar qualquer situação que possa estar atrapalhando vocês. Vem aqui dizendo que vocês têm uma conexão muito forte ainda, e aqui é essa energia de sucesso. O relacionamento de você e essa pessoa está sendo afetado por orgulho, por inveja, por pessoas que têm realmente muita inveja de vocês, e por isso que vocês não devem permitir que pessoas de fora se envolvam no relacionamento de vocês, tá? Não fique com medo, sua relação não vai acabar. Quem está junto aqui vai permanecer junto, desde que você não faça cobranças absurdas, tá? Essa pessoa te ama, pode ter certeza. O fato dela estar no racional, o fato dessa pessoa ter ficado um pouco mais fria, não quer dizer que ela tenha outra ou outro. Conversa aqui, pede para você conversar, esclarecer, não fique na dúvida, tá? Quando você chamar essa pessoa para conversar, as coisas vão normalizar. Até porque relacionamento é parceria, entendeu, gente? Essa pessoa é apaixonada por você, te ama muito, tem desejo por você ainda, e as coisas vão ficar melhores se você sentar e conversar, entendeu? Parceria é a palavra para vocês. Fazendo isso, vem novos caminhos aí. Pode ter certeza que vocês vão permanecer juntinhos, grudadinhos, com muito desejo, com muito amor, com muitas boas vibrações aí, tá bom? Esse momento que vocês podem estar um pouco abalados, o relacionamento de vocês, é porque essa pessoa não está te contando tudo o que está acontecendo, tá? Não se trata de outra pessoa, mas sim de algum tipo de problema que vai ser resolvido, entendeu? E você pensando que é outra pessoa, né? Salve seu José Pilintra, essa foi a opção número 1. Neste sábado, neste domingo, essa pessoa vai pensar em você dessa maneira, vai pensar em você com essa forma que eu acabei de falar. Existe amor, existe desejo aqui, não bote fantasma na tua mente. Muitas vezes a gente erra por botar fantasma na nossa mente, né? Deixa eu beber um pouco de água. Bom, essa foi a opção número 1. Caso não combine com a sua realidade, deixa seu nome na corrente de oração, coloque o nome da pessoa que você gosta, coloque seus pedidos, tá? E vem para o canal Enigma do Oriente. Se não combinou, assista os outros montinhos, tá? O montinho 2 também serve para quem está no relacionamento, morando junto, ou alguém que é casado, ou alguém que já esteve casado ou já morou junto, tá bom? Salve, seu José Pilintra. Quero lembrar vocês da nossa promoção de Eu Respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela. Resposta é dada no mesmo dia de 9 horas, 19 horas, tá? De segunda a sábado, via chamada de áudio pelo WhatsApp, ou gravação de áudio ou gravação de vídeo. Tem gente que fala que não consegue falar no WhatsApp, isso é impossível. Estou falando aqui para você mandar mensagem, não é para ligar, tá? Todo mundo consegue. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá, pessoal? Promoção de trabalhos espirituais aí esse mês, aproveite! E também quero falar para vocês que nós fazemos numerologias, mapa astral, jogamos búzios, tarô e baralho cigano. Canal Enigma do Oriente. Participe você da palavra premiada durante o vídeo.
Vou falar duas ou três palavras. A primeira pessoa que me mandar uma mensagem no WhatsApp foi escrita no canal, com a palavra formada, vai ganhar 5 respostas, tá bom? Canal Enigma do Oriente, opção 2, Dona Maria Padilha. Muito obrigado aos novos inscritos, muita gente nova chegando no canal, e eu tenho total gratidão por vocês estarem aqui. Opção 2, Dona Maria Padilha. Lembrando que todas as cartas, todos os baralhos são preparados antes de começar nossos vídeos, tá, gente? Existe todo um ritual, não é só chegar, sair fazendo como tem pessoas que acham que é assim que é feito, não é não. Porque eu falo isso que às vezes tem duas, três pessoas, por que que você não embaralha a carta? Como se eu precisasse do baralho para falar a vida de alguém, mas enfim. Não embaralha a carta porque eu já embaralhei, mesmo assim eu embaralho um pouquinho sim, entendeu? Então cuide da sua vida, Exu. Canal Enigma do Oriente, salve Maria Padilha. Vamos ver se essa pessoa, como essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo. Mentaliza aí. Vamos ver. Você sabe o que eu acho engraçado, pessoal? Às vezes a pessoa está com a vida virada, o mundo está caindo. A pessoa está, em vez da pessoa agradecer a mensagem que está recebendo, a pessoa está preocupado da forma que eu trabalho. Você acredita nisso? Não pode ser real, né? Por isso que às vezes, 3, 6, as pessoas não entendem por que que a vida está bagunçada. É porque você toma mais conta da vida dos outros. Cuida da tua vida, esquece a vida dos outros, gente. Vamos lá, tirando a brincadeira, vamos começar? Salve minha mãe, salve Dona Maria Padilha, luz que me guia. Essa opção 2 é para quem está no relacionamento com essa pessoa, é casada ou casado, já morou junto ou mora junto, tá bom, pessoal? Bom, é para quem teve relacionamento sério. Tem gente que tem dúvida disso também, eu falo todo dia a mesma coisa. Dona Maria Padilha manda te dizer o seguinte. Essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo? Sim. Vai pensar em você com felicidade, vai pensar em você querendo se comunicar com você, demonstrando por você um sentimento especial. Essa pessoa aqui é uma pessoa que gosta de você, sua energia já domina esse ser humano, tá? E essa pessoa hoje, ela tá com uma nova ideia sobre você, está te vendo de uma forma diferente, tá bom? Essa pessoa aqui, ela tem sim dificuldade para expressar sentimentos, mas hoje ela já pensa em você de uma forma diferente, tá? Essa pessoa aqui, ela é aquela que age devagar. Quando ela se afastou de você, que aqui a maioria está afastada, essa pessoa se afastou pela mente, se afastou sentindo amor, tá? Essa distância está deixando essa pessoa mal também. Essa pessoa evita esquecer o passado que teve com você. Não consegue esquecer. Pensa assim em você. Te deseja e pensa já, tá? Em fazer uma reparação na situação de vocês. Tá feliz, né? Fala a verdade. Essa pessoa aqui, gente, para ela poder te ver, ela ou ele, vai ter que fazer uma viagem. Ponto. Para quem essa pessoa não está tão afastada, ela vai te convidar para fazer uma viagem, adapte a sua situação. Mas o mais importante aqui é que essa pessoa hoje, ela pensa em superar dificuldades para ter um novo rumo com você. Essa pessoa aqui agora não quer mais ouvir ninguém, não quer permitir que ninguém fale na cabeça dele ou dela sobre você. Essa pessoa está com uma opinião formada. Para muitos aqui está demorando um tempo já essa situação, porém, essa pessoa vai tomar algum tipo de atitude agora, aonde ela vai sim desejar demonstrar por você sentimentos, desejar mostrar por você uma paixão. Essa pessoa aqui vai querer conversar com você, querendo reinício, querendo ter uma conversa franca, com bastante transparência, com bastante verdade, para trazer um equilíbrio para a situação de vocês.
Por quê? Esse ser humano aqui não aguenta mais ficar longe de você. Essa pessoa, ela quer uma estabilidade afetiva com você. Ela quer ter uma relação sólida. Essa pessoa aqui quer estar ao seu lado. Essa pessoa tem hoje por você muita saudade. Sente a sua falta. Ela está à espera de você. Ela sempre deseja ter notícias suas e tem muito apego. E neste sábado, nesse domingo, essa pessoa vai pensar assim em você, querendo ter você, querendo ter uma harmonia, querendo ter uma aproximação. Por quê, gente? Porque essa pessoa aqui simplesmente te ama. Te ama e quer ter alegria sua, quer ter notícias suas. E para vocês, muitos de vocês ainda vão receber uma declaração dessa pessoa. Aí tem gente que vai falar, mas você me ama porque está com outro. Gente, eu posso estar com 1.000 pessoas e amar uma outra, não importa. Amar é amar. O fato de você estar com outra ou outro depende do que aconteceu, entendeu? Não quer dizer que a pessoa ame a outra pessoa, entendeu? Enfim, aqui é falado que essa pessoa vai pensar assim em você, desejando se comunicar com você, desejando dar o primeiro passo, pensando em te procurar, tá? Então, sabemos aqui que essa pessoa te ama, tem desejo por você, já está arrependida ou arrependido por alguma coisa que possa ter feito a você. Dona Maria Padilha foi muito clara a trazer mensagem dessa pessoa para você, que está separado. Vamos agora para quem está juntos com esse ser humano, tá? Preste atenção. O relacionamento de vocês vai passar por uma evolução, tá? Aonde haverá um crescimento, tá? Essa pessoa te vê como uma pessoa especial. E se você tem a pretensão de ter um neném, ficar grávida, possível gravidez chegando, que vai trazer o equilíbrio para essa relação, tá? Independente da sua situação, você está entrando no período onde o seu relacionamento vai ter uma abundância, entendeu? Aqui o relacionamento de vocês vai entrar no equilíbrio, vai entrar num processo de mais confiança e por isso os obstáculos serão superados. Legal isso, né, gente? Energia fortíssima aqui. Bom, essa pessoa está um pouco distante, porque está pensando, sim, várias situações ao mesmo tempo, mas tem sentimentos por você, existe amor. Eu vejo aqui vocês entrando num período de mais conversa, de mais transparência, de mais apoio um ao outro, e com isso você conseguindo equilibrar o seu relacionamento com essa pessoa, tá? Justiça sendo feita na sua vida, verdade aparecendo de tudo que você sempre pediu para saber, e veja o seu relacionamento indo para outro nível. Um nível de segurança, um nível de estabilidade afetiva, um nível de realizações. Ou seja, o melhor do seu relacionamento ainda vai ser vivido, tá? Essa pessoa te ama, você tem um lugar cativo no coração dessa pessoa, vem felicidades, mais felicidades, tá? E uma harmonia maravilhosa para o relacionamento de vocês. Para quem está junto, tá, Cambá de Exu? Notícias e mensagens boas chegando para você e sua vida sendo preenchida de esperança, de alegrias e de boas notícias e até mesmo de declaração. Olha que coisa gostosa. Seu relacionamento aí vai melhorar bastante, tá bom? Essa pessoa sente ciúmes de você, então não provoque ciúme nessa pessoa, tá bom? Canal Enigma do Oriente. A Dona Maria Padilha falou que essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo, dessa forma. Gostou? Então enche os comentários de rosas vermelhas. Quem ama a Dona Maria Padilha vai botar um monte de rosa vermelha. Palavra premiada é rosa vermelha, tá? Salve Maria Padilha e toda a sua família. Coloque o seu nome na corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você ama. Peça a Maria Padilha com fé que a Maria Padilha vai te dar tudo aquilo que é seu por merecimento. Maria Padilha é muito importante na minha vida e sei que pode ser na sua também, tá? Não combinou com a sua realidade? Participe da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está no perfil, a resposta é dada de 9 horas, 19 horas.
de segunda a sábado, via ligação de áudio, gravação de vídeo ou gravação de áudio pelo WhatsApp. Fazemos mapa astral, numerologia, jogamos baralho cigano, tarô e búzios. Canal Enigma do Oriente, canal completinho, hein? A numerologia é muito importante para mudar a sua vida, tá, gente? Uma letrinha, uma assinatura que você faz. Só em você saber o seu número da sorte, melhora tudo. Canal Enigma do Oriente. Promoções nesse mês é de trabalhos espirituais, tá? Tanto na área amorosa como na área financeira, abertura de caminhos, quebra de demanda, tudo em promoção. Participe também da nossa promoção da palavra premiada. Durante o vídeo todo, eu já falei ou vou falar palavras que, quando juntas forem formadas, a primeira pessoa que for no WhatsApp me mandar uma mensagem completando a palavra vai ganhar 5 respostas, tá bom? Já falei a primeira. E agora vamos para a opção número 3. Ah, pombogira cigana, mentaliza aí. Lembrando que a pombogira cigana, a opção número 3 e a opção número 4, são para pessoas que nunca tiveram relacionamento sério com essa pessoa. É alguém que você está conhecendo, alguém que você conhece. Vamos ver se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Lembrando que todas as cartas são preparadas antes dos vídeos começarem, tá? Salve, pombogira cigana, mentaliza a sua vida e vamos ver a opção número 3 com a pombogira cigana. Ele ou ela vai pensar em você neste sábado, neste domingo? Traz a energia desse ser humano para cá, mentaliza essa pessoa e vamos descobrir. Lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa. Mentaliza, mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá. Quem quer live no canal, enche de comentário que eu vou fazer live. Se chegar sem comentários, eu faço a live amanhã. Bom, para você que escolheu a opção 3 da pombogira cigana, se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, neste domingo? Bom, sim, gente, vai pensar sim em você. Se a pessoa vai pensar em você com ciúmes, é uma pessoa que ela, hoje, essa pessoa gosta de você, é uma pessoa mais equilibrada que você, de uma certa forma. Veja essa pessoa pensando em você com muito carinho, tá, gente? Querendo ter uma estabilidade. Essa pessoa te vê como uma pessoa que não demonstra muitos sentimentos. Mas essa pessoa, sim, vai pensar em você com muito amor, com muito carinho, com vontade de ter um relacionamento com você. Essa pessoa gosta de você com uma amizade maravilhosa. Só que ela quer, sim, ela ou ele quer uma nova etapa, quer um envolvimento emocional. Essa pessoa gosta de você. Desejos aqui, sexuais, paixão, muita, muita, muita paixão essa pessoa tem por você. Essa pessoa, ela sabe separar amor de sexo, tá, gente? Mas ela te deseja muito, te quer muito, quer se envolver com você, quer se entregar a você de corpo e alma. Essa pessoa, ela entende que você é uma pessoa que está no caminho dela para fazer a diferença. Dela ou dele, né, pessoal? Vocês já sabem como funciona aqui. Desejo é muito bom. Essa pessoa aqui tem muito desejo por você. E se você está solteiro, indica que entrará na sua vida agora uma pessoa marcante, gente. Se você que está vendo esse vídeo está solteiro ou solteiro, essa pessoa que está chegando na sua vida vai marcar a sua vida de uma forma muito positiva. O que eu posso te falar é que vocês estão prestes a ter um relacionamento sério, tá? Eu vejo aí você querendo um sentido novo na sua vida e essa pessoa trazendo para você essa conexão que mexe com você, que vai fazer você ficar cada vez mais verdadeira com você. O que quer dizer isso? Você vai ser uma pessoa cada vez mais transparente. Você vai ser você. Você não vai ter que fingir uma situação para agradar ninguém.
E essa pessoa, nesse sábado, nesse domingo, vai pensar em você com amor, com desejo, com vontade de ter alguma coisa com você sério, mas também com respeito. Essa pessoa, ela age devagar porque ela não sabe como chegar até você de uma forma que não te assuste, porque ela tem medo também de demonstrar a paixão que ela sente, o desejo que ela sente. Por isso que muitas vezes essa pessoa se afasta. Mas sim, eu vejo essa pessoa entrando agora de vez e acreditando muito na transformação que ela pode te dar ou que essa situação pode acontecer, tá? Eu vejo uma revelação inesperada trazendo realmente uma realização pessoal para vocês. Não se engane, essa pessoa vai pensar em você neste sábado e domingo e já pensa bastante. Pensa com amor, com carinho, com desejo de se jogar, tá, na sua vida. Só que essa pessoa ela demora a agir porque ela não quer entrar em conflito com você. Ela não quer fazer... Ela tem medo da sua reação caso você não queira ficar com ela e não queira nem ser amigo dela ou dele, entendeu? Se você tiver alguém, essa pessoa vai competir por você, tá? Independente de qualquer coisa, essa pessoa vai lutar por você porque ela acredita nos seus sentimentos também e na possibilidade de vocês ficarem juntos. Ou seja, essa pessoa aqui ela tem total confiança no taco dela ou dele e acredita que vocês podem sim ficar juntos. E nesse sábado, nesse domingo, essa vibração dessa energia vai estar muito forte. Essa pessoa querendo esse envolvimento com você. Esse ser humano aqui, se tiver alguém, essa pessoa larga qualquer pessoa para estar com você. Porque você demonstra, você ativa uma coisa nela que poucas pessoas conseguiram até hoje. Então essa pessoa é encantada ou encantado por você. Palavra premiada... Palavra premiada. Revela. Já falei uma. A próxima palavra premiada é revela. Pombogira cigana revelando a palavra premiada, que é revela. Gostaram? Participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Caso essa jogada não tenha combinado com você, assista outra opção, tá bom? A resposta da nossa promoção é dada de segunda a sexta, de 9 horas às 19 horas, segunda a sábado, de 9 horas às 19 horas, tá bom? Jogamos búzios, tarô, baralho cigano, fazemos numerologia, fazemos trabalhos espirituais e estão em promoções esse mês aí, tá? Todo o trabalho espiritual em promoção. Canal Enigma do Oriente, chegou a hora de você abrir o seu caminho ou trazer a sua pessoa ou melhorar a sua vida financeira, acredite. Bom, já falei a palavra premiada, pode ser que venha mais uma, fique ligado, fique ligada. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal, deixe o seu like. O like é muito importante porque o YouTube entende que você está gostando, tá bom? Do conteúdo do nosso canal. A opção 4 é do senhor Tranca-Rua. Essa entidade maravilhosa. Salve o seu Tranca-Ruas. Vamos ver aqui agora. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo. Lembrando que são para pessoas que nunca tiveram relacionamento. É alguém que você está conhecendo, alguém que você conhece. Mentaliza a sua situação, que isso que importa, tá? Saravá toda a espiritualidade. Lembrando que todos os decks são preparados antes das tiragens. Por isso que eu não fico aqui uma hora embaralhando carta, entendeu? Salve seu Tranca-Ruas, vamos ver com seu Tranca-Ruas. Se essa pessoa vai pensar em você neste sábado, nesse domingo, mentaliza essa pessoa aí, Cambada de Exu. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. E você quem é? Coloque nos comentários aí. A sua cidade, o estado que você está falando. Vamos ver? Palavra premiada hoje. Já falei as 3 palavras premiadas, hein? Espero que você tenha anotado. A primeira pessoa que me mandar essa palavra completa vai ganhar 5 respostas, tá bom? Se você perdeu uma das palavras, volta, assiste o vídeo. Resposta é dada para inscritos do canal. O canal Enigma do Oriente fazendo a diferença.
Senhor Tranca Rua vai revelar para você se essa pessoa vai pensar em você neste sábado ou neste domingo. Bom, vamos lá. Para muitos de vocês, essa pessoa pode ser casada ou pode ter alguém, tá? Mas sim, essa pessoa não quer saber de ninguém, ela quer saber de você. Mesmo se ela tiver com alguém. Por quê? Essa pessoa tem a pretensão de largar alguém para poder seguir com você. Claro que depende de você. Neste sábado, neste domingo, essa pessoa vai pensar em você com uma energia de te procurar para poder demonstrar para você o amor que ela tem, a vontade que ela tem de ficar com você. Tem amor, tem desejo, essa pessoa te acha uma pessoa sedutora, a pessoa te acha uma pessoa maravilhosa, tá? Essa pessoa vai se declarar para você. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, ela tem outras opções, tá? Mesmo se ela não for casada ou casado, mas só quer saber de você. Eu vejo essa pessoa ofertando o desejo dela por você, pensando nisso nesse sábado, nesse domingo, e colocando os planos em prática, demonstrando a paixão, demonstrando o interesse dessa pessoa, o interesse que ela tem por você, né? Ela vai demonstrar. Ela vai agir até com uma certa irresponsabilidade, ela vai se jogar sem pensar em nada. Mas para muitos de vocês, eu vejo essa pessoa se libertando de alguma situação, seja qual for, pode ser alguém, pode ser para quem essa pessoa mora longe, ela vai se libertar, ela vai promover uma mudança aí para poder ficar com você. Se essa pessoa mora em outro estado, outro país, outro lugar, ela vai sair desse lugar para ficar com você, tá? Eu vejo ela se libertando de situações para poder seguir a vida dela amorosa com quem ela quer, demonstrando sentimentos. Se a pessoa pensa nisso com frequência, tá? E ela vai ouvir a intuição dela para sim começar um novo ciclo na vida dela. Essa pessoa já tem um sentimento profundo por você. Essa pessoa gosta de você. Ela sente o sentimento verdadeiro por você e te admira muito. Mesmo se você estiver conhecendo essa pessoa agora, essa pessoa já está apaixonada. Para quem já conhece alguém, mas nunca teve nada, essa pessoa tem um sentimento por você muito forte, tá? E veja ela movida pelo desejo, agindo com rapidez, trazendo para você uma notícia inesperada, que é um convite que vai trazer uma oportunidade para vocês ficarem juntos. Eu vejo as coisas mudando muito na sua vida. Você entrando agora num período onde você vai ter o amor que você tanto queria. Provavelmente você e essa pessoa tem alguma coisa kármica de outras vidas e vocês vão vivenciar a história aí de amor de vocês aí. Só se você não quiser, mas a maioria que quer, eu posso garantir para você que vem estabilidade com essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, tá? Vem felicidade, vem bons momentos entre vocês. Essa pessoa vai pegar na sua mão e vai assumir um relacionamento com você. Caso você queira, lógico, depende muito da sua vontade, tá? Bom, esse ser humano aqui vai se libertar de alguém ou de alguma cidade, alguma mudança ela vai promover para poder estar com você, tá? Ela vem ofertando o amor dela ou dele. Essa pessoa pensa em fazer isso. Neste sábado, neste domingo, ela vai estar vibrando essa energia maravilhosa. Então, desde já, agradeça seu tranca-ruas por estar trabalhando ao seu favor. Coloque o seu nome nos comentários. Já falei as palavras premiadas, tá? Anote todas as palavras premiadas e vem participar do canal Enigma do Oriente. Não esqueça, esse mês, todos os trabalhos em promoção. Chegou a hora de você trazer quem você quer. Vagas limitadas para os trabalhos espirituais. Um beijo no coração de todos. Gratidão. Eu sou Igor Silva. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Coloque o seu nome na corrente de oração para que o seu tranca-rua abençoe os seus caminhos, tá? Hoje, amanhã e sempre. Não esqueça, gente. Acredite no que você quer. Corra atrás que você vai conseguir. A espiritualidade está do seu lado. Um beijo.